Pula, Vima, ei! Acelera que ele emenda, beleza. Vá! Eita, porra! Mas é na pista! Ei! Ó, Vima! Olha pra cá! É na pista! Vá sem a bolha mesmo. Aê, Vima! Tô. Bati com a vaca no chão, né? Eita! Isso aqui é o seu Madruga que fez a pistinha aí com o Gutenberg. É Daniel, né? Teu nome? É. Isso aqui é massa demais de garfo. Não é não? Olha o penhal ali, olha o penhal. Vamos o penhal aí. Aonde? Olha o penhal. Vamos frear. Aonde? Aonde? Perto do carro? Tá ali, né? No, nas galhos, é? Era um coelho, era? Tá boba da. Que é isso aí, hein, Daniel? Cadê? Trai aqui. É um rato, isso é um. Frear. Oxi. Frear do mato. Que resenha, bicho. E ele tá morto, né? Tá nada. Não se mexe. Acho que ele levou alguma pancada, alguma coisa dos carros, ó. O carro pulou em cima dele, cara. Ah, e foi, foi? Foi. Ó aqui, ó, o sangue, ó. Eita porra. Vamos soltar ele. Bota ele lá em cima, não? Né, velho? Não, solta ele aí. Vai morrer o bichinho, é? Solta ele aí, velho, solta ele.